Muito bem, estamos de volta com mais um De Papo nesse sabadão. Hoje, dia 20... Eu sempre esqueço o dia, não sei porquê. Que dia que é hoje? Hoje é dia 27. 27 de abril de 2019. Obrigado pela sua sintonia através do nosso canal no YouTube. Isso aqui a gente vai compartilhar também depois através das nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter. Hoje é festa, hein? Hoje é festa... Tem bastante gente ali, ó. Deixa eu mostrar o pessoal aqui, ó. Dá um alô aí, pessoal. Aí, aí, ó. Aí, ó. Pessoal festando aqui, pessoal festando. Maravilha, hoje é dia de festa. A gente tá comemorando aqui um mês de transmissões aqui direto do Estúdio Vitrine aqui no Euromarket. Vamos lá, eu sou o Ricardo Veiga. Aqui é o Euromarket. Esse aqui é o nosso Estúdio Vitrine, o estúdio de rádio dentro do espaço... É um espaço aqui dentro do Euromarket, né? Deixa eu agradecer, antes de conversar aqui com o Rogério e o Cleiton, já estão na bancada aqui, nós vamos fazer um rodízio da bancada aqui, tá bom? Antes de conversar com o Rogério e o Cleiton aqui, deixa eu agradecer, a gente não pode deixar de agradecer os nossos parceiros, o que proporcionou, né? Todo esse sonho, essa realização desse sonho, meu aqui dentro aqui do Euromarket. Agradecer primeiramente o Lucas Krazuk, né, gestor do Grupo Luca aqui do Euromarket também. Di Cavalcante, que acabou fazendo ali o primeiro contato e o início aqui da realização dessa parceria minha aqui com o Euromarket, junto com o Lucas Krazuk. E junto depois também com a Martorelli Engenharia, que ajudou a gente a construir, né, tudo isso aqui. Foi tudo feito pela Martorelli Engenharia, muito obrigado mesmo. Depois vou falar todos os nomes aqui. E claro, a StatNet, que sempre está com a gente, desde o início também, ajudando aqui a gente nas transmissões aqui do Estúdio de Treino ao vivo e também nas edições gravadas aqui através do nosso canal no YouTube, Facebook, canais digitais. Sejam bem-vindos. Bater palma. Vamos lá. Todo mundo, vamos lá. Aê! Obrigado pela presença de vocês. Obrigado mesmo. Olha lá o pessoal lá, tudo comendo. Olha lá, que maravilha. Aí, que beleza. Rogério Alessi, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Prazer. Bom dia, Rogério. O Rogério já esteve aqui, né? Até hoje é um programa especial, um bate-papo rápido, e depois até vou colocar aqui as participações de vocês. Né? O Rogério participou com a gente aqui na Jam, faz o quê? Faz umas duas, três semanas, né? Foi logo no comecinho. Foi logo no começo, né? Foi acho que o segundo ou terceiro programa da Jam Session, que é o nosso programa de domingo, parceria com a Blue Note Market, do Fábio Rabelo, né? Informação e música de qualidade no domingo de manhã. Exatamente, tá muito legal mesmo o programa. E amanhã tem mais um programa ao vivo. Cleiton. Muito bom dia, Ricardo. Seja bem-vindo. É uma honra, primeiro, agradecer o convite. Uma honra muito grande mesmo estar presente aqui. Eu sei que é meu amigo já de longa data. E a gente veio para prestigiar o seu programa. Sei que o De Papo já diz tudo, né? É um bate-papo que você vai trazer notícias, informações. Exatamente. É uma revista semanal, né? O nosso De Papo. Uma revista semanal. E essa é a modernidade, né? Você tem que estar ligado nas redes sociais, tem que estar ligado. É o rádio da rede social, né? E isso é muito importante. E por isso esse programa já deu certo. E de antemão aí estamos à disposição para a gente bater um papo aí às sextas-feiras, né? Vamos ter então, né? vamos falar disso também. Trazer essas notícias aí, as informações. É uma honra estar fazendo parte aí dessa equipe aí, meu irmão. Obrigado. Obrigado, Cleiton. Até aproveitando, você é o nosso primeiro convidado, você e também o Chicalé, Marcos Chicalé, nosso primeiro convidado do programa que estreia sexta-feira, próxima sexta-feira. Estarei tão orgulhoso que você está ao lado de um cara muito conhecido de esporte. Vai também. Ser uma bancada muito boa. Bancada muito boa. Próxima sexta-feira, a partir das 8 horas da noite, nosso clube de sexta. Só tem um defeito, Ricardo. É São Paulino. Tem um defeito, cara. São Paulino não tem jeito, sofre, rapaz. Quando ele jogou Palmeiras e São Paulo no primeiro jogo, né, da semifinal do Paulista, São Paulo arrancou um empate lá no Morumbi, né, e ele tava confiante, né?
não, lá na Arena do Palmeiras, nós vamos dar, o time vai dar certo, vamos passar pra final. E conseguiu passar pra final. A gente pegou o Corinthians e falou, opa, eu acho que agora vai dar certo, hein? Falei, na Arena do Corinthians não, cara, não, lá não. Aí ele já ficou bravo, já ficou, mas é um cara espetacular. Gosto ele é, ele é, eu trabalhei com ele na Arena. E entende muito de esporte, entende muito de esporte. Vai ser um... Vai ser muito bacana mesmo. Ele tá fazendo um programa, né, online também, no canal dele. É Esporte em Ação. Esporte em Ação, no canal dele. A gente vai falar sobre isso também. E a semana que vem eu aguardo vocês aqui pra gente estrear nosso clube de sexta. Do esporte também de Presidente Prudente. Esse final de semana vão ter jogos da juventude. Os times de Presidente Prudente estão em 4 finais. Tá tendo já os campeonatos da cidade. A gente vai trazer as informações aí através da parceria do Jornal Esporte Prudente. E com o Vitrine, que é o Estúdio Vitrine. É, você tem o Jornal Esporte Prudente, né? Esporte Prudente. E você que produz lá. Alinhar toda essa parceria aí com o Estúdio Vitrine aqui, principalmente com os programas aqui, o DEPAP. Maravilha, maravilha. Cleiton, e o Rogério? E o Rogério, como é que tá? Você estava onde? Eu vi uma foto sua ontem ou antes de ontem, no em São Paulo? É, essa semana a gente participou de um evento chamado... Na Startse, não foi? Na Startse, né? É, foi. Como é que foi lá? Startse, fomos inaugurar a região, né, lá na Startse, muito bacana. Que bacana. Startse é um grande hub de empreendedorismo e inovação. É uma empresa que tem sede na China, no Vale do Silício, em Israel, em Portugal e também no Brasil. É a maior da América Latina. E eles fazem um trabalho muito bacana de conexão entre as startups, investidores, empreendedores. E agora eles estão começando a divulgar as ações que os governos estão fazendo para ajudar essas empresas de base tecnológica. É. Tomaram conhecimento do projeto da Inova e a gente entrou em contato, mandou um material para eles conhecerem e nos deram essa honra, essa oportunidade da gente ir lá em São Paulo divulgar o projeto. Então foi uma alegria muito, muito grande, porque ali é uma empresa com muita visibilidade, né? Então, a gente tem a oportunidade de mostrar um projeto que está funcionando aqui dentro. Que está sendo feito aqui, né? As coisas que a gente já conseguiu aqui, né? Só para você ter uma ideia, a conta do Facebook da Star tem 600 mil seguidores. Então, qualquer publicação que eles fazem ali, fizeram uma nossa ontem à noite, isso pode dar uma visibilidade muito bacana para a cidade. Isso garante que a gente consiga, ou pelo menos fortalece as nossas intenções, não só de divulgar essa ideia para outras cidades, mas também de conseguir apoio do governo do estado. Maravilha, maravilha. Agora nós vamos atrás disso. E isso é muito bom para Prudente, nossa região aqui, né? É um projeto novo, é um projeto que está começando agora, né? É difícil você falar de apoio a startups, ainda mais vindo do poder público, de uma prefeitura, né? Sim. Não é uma pauta muito comum entre as cidades. Sou até um pouco esquisito. Mas a lei Federal de Inovação, que é de 2016, já prevê tudo isso. Então, o que nós estamos fazendo, na verdade, a gente está cumprindo a lei e investindo, porque é política pública de desenvolvimento. Maravilha. E a gente está muito feliz porque está dando certo, está começando a colher os primeiros frutos. Está dando muito certo, né? Eu participo dessa comunidade de startups também. São projetos também, inovadores, né? Como o seu. Esse é um projeto inovador, né? Também, né? O Estúdio Vitrine está incluído também, né? É um projeto inovador. E a gente tem que apoiar, porque é daqui 20, 30 anos a sociedade vai estar completamente diferente. Sim. Essas crianças, esses jovens que estão vindo aí, vão viver num mundo muito diferente do nosso. E a gente precisa começar a preparar tudo isso. Verdade. E eu acho que a missão da Inova também é preparar um pouco a sociedade e a cidade para receber tudo que ainda vai ser inventado e tudo que ainda vai acontecer. Maravilha, Rogério. Eu vou deixar depois aqui, procurem no nosso canal do Estúdio Vitrine o programa do Rogério, na Jam Session. Lá, inclusive, você explica mais sobre toda a Inova, né, o que está sendo feito aqui em Presidente Prudente na área de tecnologia e inovação. Isso. Muito legal mesmo. Obrigado pela presença. Imagina. De vocês aqui. Nós vamos fazer um rodízio aqui. Aí vocês podem ir lá comer agora. Aí bacana. O pessoal que está comendo vem para cá, né? Valeu, prazer. Obrigado. Obrigado mesmo pela parceria de vocês, um abraço, aqui, pela querido. Presença, tá bom? Um abraço. Obrigado. Um abraço, um abraço. Deixa eu aproveitar aqui, deixa eu mostrar o povo lá comendo, ó. Deixa eu mostrar o povo comendo lá. Olha lá, olha lá, olha lá. O Johnny está aqui de novo, claro. Ah, o Johnny, o grande Johnny.
Wilson e Luiz Zizek. Querem vir na bancada agora, já? Pode vir comendo. Enquanto eles vêm para a bancada aqui, e o Rogério vai para lá, comer um salgadinho. Tá bom, não? Senhor, tá bom? Se melhorar, nem percebo. Isso aí. Maravilha. Que bonito. Que o Wilson e o Rogério, a primeira vez, né, que você vem aqui? Eu tinha vindo quando era ali, ó. Só que foi assim. Aqui no estúdio aqui é a primeira vez. Aqui é a primeira vez. A gente fez uma entrevista uma vez aqui na... Não tinha nem quebrado aqui ainda. É isso mesmo. Não tinha nem quebrado aqui. Muito bonito, parabéns, viu? Obrigado, Wilson. Trabalho, né? Excelente. Obrigado, o Wilson também participou com a gente ainda lá no espaço provisório ainda, né? Estivemos aqui. Maravilha, deixa eu começar a agradecer o pessoal aqui. Como eu falei, o Di Cavalcante, da Enter Produtora, o Lucas Krazuk. Quem que é esse? Meus primeiros contatos aqui na... Não conheço esse cara, não. Tá lá na China, hein? Tá lá na China. Outro nível. Ô, Lucas, um dia a gente chega no seu nível aí, tá? Se a gente não chegar, você põe a gente na mala também e ajuda. Não tem problema. Um abraço, Lucas, e todo o pessoal do Grupo Luca aqui, tá ajudando a gente. Também o Gabriel Zalpa, o pessoal da Artenge, que ajudou e tem ajudado a gente lá no Sambuca Cast também, o Sambuca Cast, que é o podcast imobiliário, que foi praticamente o primeiro conteúdo que a gente gerou, né, do Estúdio Vitrine, junto, que é um podcast que é o Lucas e o Gabriel que apresentam, e a gente gravava lá na Artenge, né, e agora vamos gravar aqui, no Estúdio Vitrine, os próximos episódios do Sambuca Cast. Agradecer também o Roberto, o Ângelo, o Tom, lá da Statnet Telecom, o Arnaldo, o Luiz, o Marcos, da Martorelli Engenharia, também o Leonardo, o Marcel, o Marquinhos, que são aqui do Grupo Luca também. E tem bastante gente para agradecer aqui. Vamos conversar? Fala bem, né? Depois eu falo mais o pessoal que tá ajudando a gente a realizar esse sonho aqui. A gente conversou também, o Luiz tem um conteúdo nosso aqui dentro do canal do Estúdio Vitrine, vão lá para vocês conferirem. A gente conversou sobre startup, né? Conversou sobre a sua startup também. Como é que tá a sua startup? Cara, eu tô com duas frentes de trabalho, né? Na verdade são três. Uma é uma parte mais focada em consultoria, ambiente de inovação, tanto para empresa pública e privada. A parte de treinamento e eventos com Startup Realize. Que é a Startup Realize, né? A sua startup é... Tem mais outra. Tem mais outra. Quando eu gerenciei uma incubadora de empresas de base tecnológica, sim, a gente tinha uma grande dor, um grande problema a ser resolvido. Ou seja, e a gente validou esse problema por muito tempo e com outros ambientes de inovação, que é como você... divulga os editais, como você realiza a captação, que tem todo um processo disso por uma agência nacional que toma conta dos ambientes de inovação no Brasil. Certo. E aí tem um processo. Então, como que você divulga os editais desse ambiente de inovação? Como que você recebe os projetos? Como que você avalia os projetos? Tudo isso é muito manual. É muito, por incrível que pareça. A gente trabalha com tecnologia, mas a hora que você vai receber projetos de inovação é tudo muito manual. Manual ainda. Manda um e-mail, pega, gera um PDF, manda para o avaliador, enfim. E aí, a gente foi desenvolvendo algumas técnicas, foi aprimorando isso dentro de um sistema e criamos, então, o sistema, que é o Incubadoras do Brasil. Já está no ar também. Sim, você tinha falado já. Isso. Que é o incubadorasdobrasil.com.br. A gente já tem alguns parceiros, que é o André Zanotti, lá de Assis, é o Cássio Bettini, de Birigui, Cássio. O Celso Gato, de Araçatuba. E aí tem um pessoal agora que a gente está vendo lá de São Paulo, para usar também o sistema, né, a plataforma do Incubadoras do Brasil. E é isso, então a gente está nessa parte de consultorias para empresas públicas e privadas
que é consultoria e assessoria. Então a gente já está com 2-3 clientes aí na região. É. Que é você analisar os processos dessas empresas, melhorar utilizando inovação tecnológica. Legal. Então, vou citar um exemplo. A gente tem algumas necessidades dentro de algumas empresas que, para a empresa resolver, fica muito caro. E, por incrível que pareça, empresa de tecnologia. Para ela resolver o problema dela, fica muito caro. Então, a gente pega as startups que a gente tem conhecimento, algumas parceiras, que tem um certo modelo de maturidade já consolidado, e interliga com essas empresas. Então, isso é o meu trabalho também, atualmente, e consigo interligar as startups que estão num processo de maturidade legal e que tem as ferramentas, a tecnologia apropriada para resolver o problema dessas empresas, seja público ou privado. Essa é a minha parte de consultoria e assessoria. Startup Realize, que é a parte de treinamentos em loco, online, para empresas públicas e privadas também, utilizando metodologias ágeis, design thinking e outras técnicas. A gente levar esse mundo de startup, que é tudo muito rápido, muito ágil e muito eficiente para as empresas, tanto público e privado, e o Incubadoras do Brasil, que é o sistema que a gente utiliza para a parte de gestão de ambiente de inovação. Que maravilha, que maravilha. Vou deixar o link aqui da nossa entrevista lá também. Legal. Lá você fala mais um pouquinho, né, sobre esses projetos também. E o Wilson, tudo bem? O Wilson participou também do Startup Weekend, né? Qual que foi que você participou? Foi o segundo. Startup, que eu também participei, foi do segundo. Estávamos juntos lá. Depois o Johnny também está aqui. O Johnny que fazia parte stand-upper da equipe, que a gente foi campeão. O Johnny estava na sua equipe, inclusive. Na minha equipe, é. É mesmo? Olha só que legal. E vocês foram os campeões da segunda Startup... Não, foi o segundo? Foi, né? Foi o segundo, né? Foi o segundo Startup Week em 2017. Final de 2017 ali que a gente participou. E o Johnny, que é stand-upper, né? Ele teve o show de stand-up ontem lá no Centro Cultural Matarazzo. E aí, nas folgas, ele tem a startup dele também. Isso aí, tem que ser inovador, é isso aí. E o Wilson é do Rotary, né, também? Rotary. Fala um pouquinho como é que tá os eventos do Rotary. Nós estamos em final, né, de presidência aí. A presidência vai ter agora 30 de junho, né? Certo. E a gente está trabalhando e vai ter uma conferência agora em Machado no próximo mês de maio. Vai reunir todos os clubes aqui do Distrito 4510, né? Essa conferência reúne todos os trabalhos, né? Tem palestra, é muito bom, tá? Vai conferir todos os trabalhos realizados durante o ano rotário. Legal. Né? E nós estamos trabalhando agora para o próximo evento, que é a nossa feijoada, que a gente faz uma feijoada por ano, né? Que é a sétima feijoada nossa. Será ali na Paróquia Santo Antônio, tá? No dia 25 do próximo mês de agosto, tá? 25 de agosto. De agosto. Então a gente já está vendendo os ingressos, que são R$60 cada ingresso, já está bebidas inclusas, tá? Legal. Aí vai ter um show, normalmente é a Aquarela que toca pra gente, né? Que é um projeto aqui da prefeitura de frente, né? É um show, né? Então eu falo pra você que vale a pena participar, ajudar, né? Ir lá, porque a verba dessa feijoada, a gente destina, por exemplo, agora, de novo, para a Associação Filantrópica de Proteção aos Cegos. Tá? Então, o trabalho nosso está voltado lá para a Associação dos Cegos. Então, isso, até gostaria de convidar a todos, tá, para participar, se poder participar de uma feijoada. Né? E na próxima segunda, agora, vai ter uma palestra ali no Rotary Nascente, às 20 horas, ali na Gurgel 485, com a Priscila Pantaroto. Tá? Ela vai estar lá conosco, né, a Priscila. Ela vai ser futura companheira nossa, está participando das reuniões. Legal. O tema é desenvolvimento econômico e comunitário, tá? Então é uma oportunidade, quem puder assistir, vai ser na próxima segunda, às 8 horas da noite. Às 8 horas, ali na Gurgel 485. Gurgel 485, isso. Onde é a sede do Rotary. Rotary Nascente. Isso. E quem puder participar, né, e quiser fazer serviços voluntários, né? Ir conosco, são bem-vindos, tá? Toda ajuda é bem-vinda. Né? Legal, toda ajuda é bem-vinda. Eu agradeço a oportunidade, parabéns a você aqui, tá? Obrigado, Wilson. Show, estúdio aqui. É isso aí. Obrigado. Você vai voltar mais vezes também, voltar, o Luiz. Tá, isso. Também vai voltar mais Inclusive, vezes. Inclusive, a futura presidente está num treinamento hoje, né? Hoje e amanhã, para
Então o Rotary realiza treinamento para presidente, ela está agora em Marília, chama PETS esse evento. É. Então quando ela voltar, a gente vai agendar uma aqui para vir com você. Vamos. Ela vai falar da nova presidência, o plano de negócio dela, né? Plano de, né? De gestão dela do próximo ano Rotário. Né? E o próximo ano Rotário chama Conecta o Mundo. Rotary Conecta o Mundo, o lema do ano Rotário. Tá? Legal. É isso aí. Olha, que maravilha. Rotary é uma excelente instituição. Eu tive o prazer de ter experiência já do Rotary com outros amigos, mas a experiência do Rotary servindo a comunidade, isso é muito importante. Sim. E realmente faz um trabalho diferenciado, voluntário. Isso. É assim, bacana é a gente ver instituições sérias como essa, que realmente trabalha em prol da comunidade, né? Isso. E também a gente tem um plano de intercâmbio, né? A filha sua foi. Isso, a minha foi no intercâmbio. Isso, é. E foi uma experiência muito boa pra gente gostou muito. E a gente, conversando com vários amigos e instituições, a gente identificou que, assim, de Ribeirão, de Bauru, né, até Bauru parece que as coisas vão acontecendo numa velocidade mais rápida. A gente olhou no mapa um tempo atrás e começa a vir mais pro interior. É. E aí a gente conversando com os amigos, mas por que que na tua região parece que as coisas andam mais? A nossa também anda, acho que tá legal. Há uns dois anos que a nossa tá. Tá bem movimentada. Tá bem impulsionado, né? Sim. E aí ele comentou alguma coisa que a gente tava em São Paulo semana passada, e a semana agora, aí ele falou assim, é que anda lá porque ninguém quer ser dono. Aí eu olhei e falei, não, faz sentido. Porque quando você centraliza tudo numa pessoa ou numa instituição, seja ela uma instituição, parece que a cidade não anda. Todo mundo se concentra só, né, numa determinada instituição, e essa instituição, às vezes, ela, ao invés de alavancar, acaba segurando. Então, imprudente, a gente fala que há uns dois anos atrás não tem dono, no sentido de, né, comunidade, integração, conexão entre de as grupos, pessoas, né? Grupos. Formação dos grupos, né? Isso. Então é um grande diferencial que o Rotary faz realmente, é entregar para a sociedade muita coisa, não é pouca, é muita coisa que ele entrega, e a gente tem só, pelo menos os Rotary aqui, né? De Presidente Prudente, região, tem de Martinópolis, que tem o Altino lá. Altino, Paião também. Dracena, e por aí vai. Então a gente fica muito feliz, parabéns, assim, Marcinho. Isso aí, gente. Mas agradecer publicamente o Rotary daqui de Prudente. Que legal. Parabéns, parabéns. E obrigado pela presença de vocês aqui, mais uma vez. E vão lá comer agora. É isso que eu falei. Comer. Sempre que tiver comida, você pode me chamar. Obrigado, Luiz. Obrigado, Luiz. Obrigado, Wilson. Muito obrigado mesmo. Obrigado pela presença. Eu vou fazer um intervalinho aqui. Daqui a pouquinho a gente vai fazer mais entrevistas. Tem muita gente para vir aqui. A Isa está aqui. Tem uma novidade para nós aqui, a Isa, né? É isso aí. Daqui a pouquinho a gente volta aqui no De Papo Especial, comemorando aqui o nosso primeiro mês de transmissões aqui no Estúdio Vitrina. A gente volta já. We'll be right back.
deixa eu ligar o microfone. Agora temos os quatro microfones aqui. Som, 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 som. Atenção, Brasília, dia 23 eu não vou estar aí. Brasília? Vai estar em Brasília? É mesmo? Não vou estar, eu falei. Ah, não vai estar. Ué, que coisa. Comediante. Gasque, Johnny e Isa, sejam bem-vindos aqui na nossa bancada. Deixa eu dar um alô aqui, antes da gente bater um papo rápido. Hoje é um programa especial, só vamos bater um papo rápido. Até falar do nosso quadro especial, né, Isa? A partir da semana que vem. Deixa eu agradecer o pessoal que tá sempre com a gente, está ajudando nesse projeto aqui. É o Fabrício, da agência Think For You. O Felipe, a Érica, da Think AM, daqui a pouquinho estão aqui. Daqui a pouquinho eles vão falar com a gente aqui também. O Valdério, o Thiago, da TecnoEasy. O Fábio Rabelo, do Blue Note Market. Tem o Samuel também, do Instituto Sonora de Música. O Fernando e o Matias, da UniPC Arena Game. Arena Game. Arena Game, né? Fala Arena Game, tá bom. Arena Game. É UniPC Arena Game, pronto. Um abraço ao Fernando e o Matias. O Rildo Silva e também o Cássio Barros, os filmmakers que estão ajudando, parceiros nossos aqui também. O Thiago, da Natura Frig Alimentos. Também o Gustavo, da Sementes Pontal Brasil, nossos patrocinadores. E ainda o Rogério Mané, do Varejo Ofertas, também nosso parceiro aqui dentro do Estúdio Vitrine. Muita gente para agradecer, hein? Muita gente para agradecer. O que você está fazendo agora, Gasque? O que você está... Fala para a gente. O que você está fazendo agora? Eu vim no estúdio aqui de... Aparentemente é uma rádio aqui. Aparentemente. Me chamaram aqui para fazer um Comes e Bebes aqui. Curtindo. Você só veio comer, né? Só vim comer. Só veio aparentemente comer. O pessoal aqui é bem importante, né? Eu não faço nada mesmo. Eu fiz Senai. Johnny também fez. Você estava lá ontem, né? Ontem o Johnny se apresentou lá no Centro Cultural Matarazzo, junto com o Lucas. E o Bruno Alcântara. O Bruno Alcântara. No stand-up Gole de Humor. Oferecimento? Funada. Patrocina nós no próximo. Funada. Temos Funada aqui. Ela patrocinou, né? Exatamente. Percebi, tinha uma latinha gigante, né? Gigante no palco. Vocês muito legal. E foi muito bom mesmo. E aí, Gasque, você não tá fazendo mais YouTuber? Não? YouTube não, eu trabalho não. Agora por trás. É por trás? Só por trás. Por trás do Johnny. Se ele precisar. Mas você tava lá por trás do Bruno ontem. Por trás do Bruno ontem. Por trás do Bruno. Eu ajudo aí os youtubers que estão começando agora na parte de edição, na parte de gravar mesmo. Faço algumas fotografias, mas é aquele negócio, né? Eu quebro um galho. É. Mas eu tava fazendo dinheiro com isso até eu voltar a trabalhar. Aí agora eu trabalho, estudo. Agora você trabalha jogos. Mesmo, de verdade. Antes eu trabalhava, né? Vamos combinar que eu ganhava um trocado. Mas era isso. Mas fora a faculdade, isso, eu tô trabalhando e fazendo isso também. Que alguns maravilha. Jogam, algum quebra-galho. E a Isa, tudo bem, Isa? Tudo bom. Tudo bem. A Isa veio aqui também, ela veio. Você veio, ainda era do outro lado ainda, né? Isso. Era no nosso espaço provisório ali ainda. E a partir da semana que vem, fala um pouquinho, vamos falar das caravanas? Spoiler. As caravanas da Isa? Vamos, sim. Vamos, você já faz isso já há quanto tempo, das caravanas? Olha, eu já estou organizando, organizo faz uns 4 anos mais ou menos. Comecei com eventos pequenos e hoje o meu foco é mais os maiores de São Paulo, como Anime Friends, BGS, Comic Con Experience, esses eventos maiores aí. Legal. E vamos a partir de semana que vem, na primeira mão aqui. Para todos esses eventos, já estou vendendo pacotes, inclusive. Querendo ir. Sim, vamos divulgar. Silvio Santos. Tem caravana pro Silvio Santos. Caravana pro Silvio Santos, tá? Tinha que ter uma caravana do Silvio Santos também, né? Vou pensar no caso. Eu até brinquei, mas eu tô falando sério. É verdade, será que não tem caravana pro Silvio Santos aqui? Só vender Jequiti que você consegue. Geralmente quem vende... Tá bem de vida, né? É uma boa, né? Você vai pra todos esses eventos? Daqui de Prudente, você sai? Isso, daqui de Prudente pra esses eventos em São Paulo e região. Inclusive, a Comic Con
já está com virada de lote, possivelmente já esgotando aí os ingressos. Olha, então, assim, só. Se a gente tiver interesse, tem que correr. Como que acontece? Tá aqui na rádio, é a CCXP, né? A CCXP. Vamos conversar depois sobre isso. É a CCXP, né? Que é a nossa Comic Con aqui do Brasil. Isso. Acontece quando? Vai em novembro? É em dezembro. Em dezembro. No final de semana de dezembro. E já tá virando lote, já. Né? Comic Con explode, né? E assim, eles anunciaram pouca coisa ainda. Eu vi que eles lançaram lá alguns nomes de quadrinistas do The Walking Dead. E alguns quadrinistas que vão estar presentes no evento, mas ainda não lançaram assim, as maiores atrações. Então, eu acredito que até para junho, julho, começa, mas eu não sei se até lá vai ter ingresso. Olha só, os Vingadores. Mas pra quem tá aqui na rádio, só reforçando aqui, pra quem tá na rádio. Quem tá na rádio é o dobro. Olha isso aí. Tem um cupom especial? Quem sabe? Quem sabe, né, Isa? Quem sabe? Quem sabe, né, Isa? Quem sabe? Quem sabe? Aguardem os próximos de papos. Tem mais algum, a Isa vai estar aqui. Mais algum evento? A BGS já passou, não lembro se já. BGS acontece em outubro, dia 12 de outubro. E o Anime Frames em julho. BGS, pra quem não sabe, é o Brasil Game Show. Brasil Game Show. Sensacional. Que é um negócio que tá explodindo, né? Pra ver quem fala mais bonito. Brasil Game Show. Nossa. Mas muito legal, eu sempre quis ir nessas, eu não sabia que tinha. Vamos nós. Só vamos. Vamos. Bacana. Vou ver, vamos. Depois eu vou até dar uma divulgada no Instagram. Vocês estão parcelando? Já fala. Quer falar? Tudo, fala, pode falar. É uma brincadeira, pode falar. Não, eu não entendi. É brincadeira, mas é parcela. Tá tipo Casas Bahia ou Carrefour? Casas Bahia. Casas Bahia. Tem valores meio já. Tem o valor Comic Con. O primeiro lote está saindo R$350 para quem é completo, ônibus, ida e volta, ingresso. E aí tem a diferença de quem é estudante e quem vai doar um livro. Se você não for estudante, você pode fazer a doação de um livro e aí você paga R$370, ainda paga mais barato que o valor inteiro, né? Eu ainda não sei como alguém paga inteiro, mas tudo bem. E aí tem essas duas opções. Se eu não tenho livro em casa, né? Tudo comprar um livro. Poxa vida. Vale. Vamos combinar, né? O que é R$370, né? Parcelado. Pra Comic Con. Parcelado é ainda. É bom, que massa. Parcelado eu ainda. Eu sempre quis na Comic Con, mas não sabia que tinha caravana daqui. E aí, tipo assim, vocês direcionam questão de hotel, essas paradas assim? Como tem nós fazemos parceria? Bate e volta, então assim, sai na sexta-feira à noite, passa o sábado, o evento, que é o melhor dia. Fica um dia direto, dia inteiro lá, né? E volta no final. Entendi. Eu pensei que era que a Comic Con são 3 dias. São 3 dias. São 3 dias. Mas a gente fica um dia inteiro que a gente fica lá. Ah, que legal. Entendi. Mais tranquilo, porque não tem o BO da... Hotel. De hotel, né? Começa na sexta, mas acho que não começa de manhã, né? Começa de manhã. Não... Isso, começa de manhã. Cedão até a noite. Isso, depois... até a noite. Volta, massa. Normalmente acaba 9, 10 horas da noite. Dá pra aproveitar bastante mesmo. Que legal. Legal. Super bacana. Estaremos lá esse ano, hein? Estaremos lá. Vamos lá. E a partir de semana que vem a gente vai trazer um conteúdo especial aqui sobre a Comic Con. Com a Isa aqui do De Papo. Então acompanhem, assinem o nosso canal. Quer ver? Até tem um negocinho. Vou fazer aqui, ó. Joga na tela. Vou jogar na tela aqui. Inscreva-se. Olha lá. Vai. Faz de novo. Aqui embaixo. Aê. Tá na minha mão. Foi atrasado, mas foi. Tá lá. Tá valendo. Inscreva-se. Aperte o sininho aí pra você receber as notificações. Dê um joinha. Comenta aqui embaixo. Ricardo Lixo. Comenta. Olha lá, um tal de Johnny Trombini tá participando lá. Grande, Ricardo. Grande, Veiga, parabéns, obrigado. A Letícia Vieira também, grande Letícia Vieira, obrigado pela participação. E também o Scooter Gamer, também voa no intercâmbio pelo Rotary. Ah, sim, agora há pouco a gente conversou com o Wilson, que é do Rotary.
E a gente conversou sobre o intercâmbio do Rotary, que é legal. Bem legal também. Bacanérrimo. Acompanhe aí, então, a partir da semana que vem, Matheus Rocha com a gente aqui também. Olha lá, Matheus Rocha. Salve, galera! Salve, Johnny Trombose! Queremos você aqui, hein, Matheus? Eu chamei o Matheus, lembra cá? O grande Patolino. O grande Patolino? Por isso. Ele fala meio assim. Maldade. Olha, sacanagem. Vocês são foda. Ele já não vai vir. Igual ele não vai vir, pô. Ele é da Rise Up. É ele e o Gabriel Reverso. Tá? É uma startup de... Rise dados, Up. É super legal. Isso, tá lá. Chama com a gente. Aqui que é muito, muito interessante. Tá lá com a gente. O Matheus já veio, ainda no espaço provisório ali, pra falar da Rise Up. É super legal. Que tá lá com a gente na Intep, na incubadora tecnológica. Engajamento. Sigam eles no Instagram. Os dois. Rise Up. Rise Up mesmo, assim que você vai pedir. R-I-S-E. É isso. UP. UP, isso. Rise Up. Mais conhecido como. Vem pra cá, Matheus. Vem pra cá. Você cair aqui. Arrasta pra cima. Aí, ó, faz. Olha lá. Filho da mãe. Filha da mãe. Filho da mãe. Filho da mãe. Não, grande, grande, grande. Olha lá o pessoal tudo comendo lá. Olha que maravilha. Vou contar olha. Pra vocês, pessoal. O Zico tava aqui, bicho. Ele disse que tava amarrado. Ele veio pra cá. O cara tava. Quando ele veio. Ele tava amarrado, né? Bicho, não tá comendo tudo. Oi, Zico. Você viu que ele olhou pra mim? Olha lá, dá um tchauzinho. Oi, Zico. Tá passando fome. Grande Zico, foi meu professor do Senai. É mesmo? Responsável pelo meu fracasso. Ele foi professor seu? Pensa no aluno ruim. Não. É mesmo? Aí tudo que ele estudou não usa nada. Pior, verdade. Culpa do meu professor. Já pensei em uma troca aqui. Ele falou que pra eu soltar um bônus aí pra ele, né? Olha, e a gente faz uma troca. Ele me ajuda com o meu canal, já que ele é... Ele é editor. Olha aí, ó. E aí, ó. Olha já aí, pensei aí. Olha aí, ó. Vamos pensar olha nisso aí. Vamos pensar. Olha os negócios. Olha os negócios surgindo aqui. A gente conversa. Os negócios. A gente sabe mexer com o Movie Maker, né? Não, eu já uso bastante. Eu dei uma atualizada no meu computador agora. Movie Maker. O Windows XP tá estralando lá. Estralando. Movie Maker roda liso lá. Acho que grande. Não, cara, ó, obrigado pela presença de vocês. Só divulgar aqui, ô Ricardo. Diga, fala, pode falar. Dia 25 de maio, agora mês que vem, eu fiz esse show ontem. Foi eu, o Lucas Amos e o Bruno Alcântara. E o Lucas Amos, que é lá de Brasília. Mês que vem eu vou trazer Denison Carvalho, que eu até mandei isso pra você no seu WhatsApp, uma foto lá, se você quiser depois colocar. Que eu não consegui, ver, mas depois tranquilo. Eu vejo. Mas eu vou trazer ele, e que é lá de Brasília também, ele tá fazendo em São Paulo, também fez com os quatro amigos. Ah, legal. Ele faz junto com o Lucas, bastante coisa assim. É. E eu vou trazer também o chama Guilherme Júnior, ele é lá de Bauru, ele vai vir pra Prudente também. E vai ser um show super legal, igual que já tem data já? Dia 25 de maio agora. De maio agora, já. Sábado. E o New exclusivo. Ó, vai ter uns shows no Ibiza também. Acho que agora não sei a data, senão tá divulgando. Qual o horário do... 8 horas da noite, hein, pessoal? Já vai estar começando a vender os ingressos daqui uns dias. Eu vou terminar de acertar as coisas, mas já reserva na sua agenda aí que vai ter um show super legal. Do mesmo jeito que foi esse show de ontem, o Ricardo pode até falar se foi bacana ou se não foi. Não mete, Ricardo. Você quer me ferrar? Não, mas foi muito bom. Foi muito bom, falei pra você. Foi muito bom ontem. O Lucas, que é da. Inclusive, tem a nossa entrevista. Ontem a gente fez uma entrevista. Acompanhe no nosso canal. Vai lá, assista a entrevista de ontem com o Lucas e o Johnny aqui no Estúdio Vitrine. E vale muito a pena. Inclusive, a Furnato tá patrocinando. Exatamente. É importantíssimo, né? Vamos combinar. Queremos aqui, você aqui. Os meninos tá. Aquela latinha gigante no palco. Ficou 10. Mas muito ó, de bom. Verdade, pessoal, marca na agenda aí. Dia 25 de maio vai ter um show maravilhoso, não marca mais nada, beleza? Porque, pessoal, sempre, a gente tem avisado, chega no dia, nem sabia. Aí... Não, e vamos deixar nos nossos eventos aqui. Depois me passa o evento do Facebook lá, a gente marca. Não tem como esquecer. Não tem como esquecer. Dia 25 de maio, inclusive, no mesmo dia, durante a tarde, de manhã, vai estar acontecendo o Geeketech no Inova. Nossa, oh, maravilha. Verdade. Aí vai todo mundo de lá pra... De lá, ó, partiu. Isso. Sem tomar banho mesmo, porque não. Banho a gente não toma. Não, que banho. Acaba 6 horas, não é? Geeketech foi ano passado lá. É, esse ano vai um pouquinho mais. Vai ser dia 25 também? Não. Isso, dia 25. Mas antes do show vai acabar. Dá pra ir pro show. Junta todo mundo ali e já vai pro show. Vamos combinar que ela...
aquela amizade junto aqui, né? Gasta, porque a gente tá no... cortesia, né? Pobre, não gosto de gastar dinheiro, né? Eu uso meu talento pra não gastar dinheiro. Eu sobrevivo assim. Bacana, meu corpo. Quem sabe eu divulgo lá no Geek Tech também o show, né? Aí fala dos canais de vocês. Da Isa tem o canal. É... Canal da GZ. Canal da GZ, procura lá, vou deixar o link depois aqui também. Eu sou editor de um canal, editei pro Renato Cunha. Conhece o Renato Cunha? Renato Cunha? Conheço, primo da VTube. Tá, ah, só. Eu acho que já tá com 1 milhão. Ele é primo da VTube? Ele é primo. É mesmo? Editei pra ele há algum tempo. Hoje eu edito pra um youtuber chamado Rasante299. Se inscrevam lá. Rasante299. Rasante, ele faz motovlog, essas coisas, muito certo. Bacana. Ele é meu amigo também. E tô aí. Nossa, mas daqui a pouco legal. Pra Isa, né? Pelo jeito. É, pra Isa também. Vou fazer um briefing ali. E o meu é. E o seu? Johnny Drombini, tá assistindo também um especial completo de 1 hora lá. O Vega também foi lá assistir. Detestados. Tá? Super legal. Detestados. Super legal tem também. Tem alguns videozinhos também lá. Vou ver se eu solto um vídeo desse último show que teve agora. Legal. Pra galera curtir também. Legal, muito no bom. Instagram e também tem? Lá, Drombini Johnny, @DrombiniJohnny. Opa. Vai, o pessoal passa aqui na vitrine. Né? É. Mas beleza, é isso aí. Obrigado, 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 obrigado mesmo pela presença de vocês. Thank you for you. E semana que vem tem a Isa aqui trazendo informações, mais informações das caravanas e um conteúdo especial sobre a CCXP. Ai, não esquece de acertar o nosso cheque lá. Aí faz um pobre. Obrigado, pessoal. A gente volta daqui a pouquinho com mais de papo especial. Vamos lá, daqui a pouquinho a gente volta. We'll be right back.
a gente continua aqui na festa do De Papo, na festa do Estúdio Vitrine, hoje comemorando um mês de transmissão, das transmissões aqui, passou um pouquinho, né? Foi, na verdade, quando a gente comemorou um mês no quarto programa nosso, né, o Fábio? Foi a semana antes de Páscoa, né? Semana retrasada, que foi o quarto programa nosso. O Fábio tá aqui também. Olha lá, deixa eu mostrar o Fábio, peraí. Aí, dá uma lua, Fábio. Aê, aê, aê. Daqui a pouco o Fábio fala com a gente aqui também. E a gente tem um programa no domingo, todo domingo é a Jam Session, com o empreendedorismo, negócio e boa música. Amanhã tem mais um programa aqui, mais um Jam aqui. Sejam bem-vindos, obrigado pela presença aqui. Vamos lá, vamos conversar, deixa eu ver aqui. Vamos ver, fala aí, vamos ver se tá tudo certo. Will. Olha aí. No ar. Tudo bem? Primeira vez, né? Primeira vez. Domingo será a segunda, dia 11. Verdade, dia 11 você já tá confirmado no nosso programa na Jam Session aqui. Isso aí. O Paulo vai vir com a gente aqui na Jam Session com o Fábio Rabelo. E o Felipe. Você tá bom, Felipe? Você tá bom, Felipe? Você tá bom? Você tá acordado? Você tá conseguindo dormir? Tô. Vocês estão conseguindo dormir? Vocês estão conseguindo? Tá dando tudo certo. Muito trabalho, isso compensa. É bom, né? Isso é bom, né? É duro, mas compensa, né, meu? Tem que batalhar, ir atrás, senão as coisas não acontecem, né? Senão não acontecem as coisas, né? Mas que legal, isso é bom, né? Sim. Isso é bom que não pode parar, né, Érica? Como é que tá? Tudo certinho? Tudo certinho. E o curso lá de vocês, como é que tá? Cara, tá. Começou essa semana, né? Isso, tivemos os dois primeiros dias. Tem de tudo na turma. Tem desde jovens de a partir de 13 anos e tem também pessoas que já viram o conteúdo há anos atrás. Tem acima de 50 anos e estão lá fazendo curso também para aprender como fazer aplicativos. E aí no meio dessa turma tem outra galera também, que é meia idade, normal. Tem todo tipo de público lá. Tem também programadores que sabem programar, porém eles querem também aprender a fazer aplicativos. Porque o aplicativo ele tem suas particularidades, né? De como se fazer um aplicativo, diferente de fazer um site, por exemplo. Então é bem legal isso daí. Maravilha, tem até o link aqui do como fazer aplicativos, né, do curso online de vocês. Esse é um curso presencial que vocês estão fazendo lá em Nova, né? Sim, aí a gente está aproveitando para atualizar todo o conteúdo, porque esse online é de 2017. Então o jeito que se fazia aplicativos em 2017 é um pouco diferente do jeito que se faz hoje, né? Certo. Então aí a gente está atualizando também o conteúdo e é claro que foi adaptado para o presencial. Somaram várias horas aí. Porque no curso online é 7 horas e meia que tem atualmente. E no curso presencial já foi 6 horas e tá faltando muita coisa ainda. Tá faltando muita coisa. Porque no presencial a gente vai lá, ajuda a fazer, né? Tem uns exercícios. É diferente, né? É diferente. Bem diferente, né? Sim. Mais completo. E o Paulo, como é que você tá? Você tá lá fora agora também, né? É, né? Como é que tá lá, fora? Fala um pouquinho até da fora. Acelerado, a gente não para, né? Depois, para nunca fora. Depois eu quero até convidar, né, o Gustavo lá também para vir participar aqui e falar mais da fora. Já convida ele no ar. Legal. Está convocado. Está convocado, eu falei com ele. Convoca já. Dia 11 para vir comigo. Legal. Mas e aí, como é que tá o trabalho de vocês lá? No que o Felipe falou. É bem interessante. É um pouco do nosso dia a dia lá também na Fórigo. Desenvolver, né? Desenvolvimento em si. E de repente o pessoal não vai lá nem para aprender a fazer um aplicativo, mas entender como funciona o aplicativo. Isso. Acho que isso é importante. Todos que trabalham na Fórigo, nem todos desenvolvem, nem todos são desenvolvedores. Porém, a gente tem que estar por dentro de como. Eu não sou desenvolvedor, eu sou designer, mas eu tenho que estar por dentro de como funcionam as aplicações. Certo. Né? Não seria nem um aplicativo, mas as aplicações, que acaba se transformando um aplicativo na web, né? Sim. Um web app, de certa forma. Mas eu precisei fazer essa imersão também. Né, entender um pouco da programação, entender um pouco como que essa ferramenta depois a gente constrói aqui, como que essa ferramenta é executada depois lá no final. Né? Existe o back-end e o front-end. O back-end certo. É o que a gente enxerga ali por trás, na construção de tudo isso.
e o front-end é para a pessoa ver, né, o usuário ver na hora de utilizar. Mas você precisa saber botões, como é que liga isso aí, né? A gente precisa saber como que conecta esses caras. Exatamente. Né? E é muito interessante. Eu até cogitei algumas pessoas da Corimo da gente ir lá acompanhar o seu curso, para realmente entender o pessoal de marketing. Né? Pessoal, hoje nós somos 17 pessoas na equipe de marketing. E a gente vai entrando em conteúdo, porém a gente está conectado. Como a gente trabalha num coworking, o coworking favorece isso, não tem parede, volta e meia a gente sai e está na mesa dos devs. Né? Cara, a gente precisa desse dispositivo aqui para potencializar o marketing. Cara, é um desenvolvimento que vai resolver. Né? E eles acabam, né, fazendo isso com muita agilidade, muito rápido, e acontece durante o dia a dia, acontece durante o... Então o pessoal pensa que é impossível, né, aprender. Cara, não é impossível. Eu já conheci alguma coisa de programação, não sou programador, mas acho que é um tipo de aprendizado que cabe para todos que trabalham com tecnologia e que estão, né, imersos nesse mundo de startup e tudo mais. Perfeito, eu vou dar um spoiler aqui. Diga. Eu não tenho isso oficial. Atenção, Breaking news. Eu tenho isso oficial, mas em primeira mão aqui. É. A gente está pensando em abrir uma turma dia 3 de julho. Olha. E aí vai ser uma turma maior, para umas 50 pessoas mais ou menos. Mas já desse curso que você está fazendo. Exatamente. Uma nova turma. Mesmo nível. É claro que a gente vai reassistir, porque a gente está filmando tudo. Sim. A gente vai reassistir e ver o que dá para melhorar ainda mais, para poder fazer uma nova versão, talvez, daquele conteúdo. Mas é basicamente o mesmo conteúdo, porque lá na turma tivemos 9 ideias de projeto, que tem o projeto do curso e o projeto do aluno. E aí teve 9 ideias, só que não dá para executar as 9 ideias, no máximo 4 ideias. Entendi. E aí... Fora as minhas que eu joguei lá, né? Você jogou mais duas. Fora as minhas que eu joguei lá também. Então tem bastante ideia, então essa galera vai indicar mais ou menos umas 10 pessoas aí que eles acham que podem fazer o curso, então tem umas 16 pessoas, 17, aí vai dar aí umas 160 pessoas que podem fazer o curso, mas a galera que ficou sabendo depois quando já estava acontecendo, sim, ou que a galera que não encaixou a agenda, a gente vai ver de fechar nessa outra turma. É até isso que eu ia perguntar para você, já foi a primeira semana, né? Foi os 2 dias, então não dá para entrar nessa agora não dá para entrar nessa. Se quiser entrar, eu vou, tá tudo filmado, tem mais umas 4 vagas aí. Que ainda tem 2, tem mais 4 encontros em vocês, né? Isso. São mais 4 encontros. Aí dá pra pegar nessa semana agora, antes da aula, que é a próxima aula, quinta-feira. Se atualizar, né? Se atualizar, porque tá tudo filmado, então eu posso passar todo o conteúdo, tem os slides, tem todo o conteúdo, material em texto, guia, em PDF, tudo. Ou se não, vai nessa nova turma. Ou se não, vai na outra turma em julho. Que legal, que legal. Maravilha, né? Bacana. Muito bom, né? Falou, volta e meia, a pessoa tem ideia e não consegue desencadear. Mas tem contato com a programação, tem contato com as possibilidades que a tecnologia oferece e acaba tirando realmente a ideia da cabeça e enxerga a possibilidade de executar, né? Colocar isso para funcionar. Porque volta e meia é uma ideia que ela é executada por meio da web, por meio da tecnologia em si, né? Sim. Então isso acaba abrindo muito o leque de conhecimento, não só para a pessoa que tem... porque se a pessoa não vai programar, ela tem condição, pelo menos, de pedir para o desenvolvedor o que ela quer. Ela já sabe do que a tecnologia trata, é capaz, né? Do que se trata. Senão não tem nem como solicitar, nem como pedir, nem como fazer o pedido, se eu não sei como funciona. Isso é muito interessante, muito legal. Que legal, que legal. Obrigado pela presença de vocês aqui. Antes da gente fechar o nosso papo aqui, deixa eu agradecer os nossos parceiros aqui ainda, que estão participando desse projeto aqui, o Ricardo Barcelos, o Beto Medeiros, que não pôde estar aqui, acho que ele vai vir mais tarde. Também tem o Paulo Zalpa aqui do Euromarket, o Héctor Greg, que vai vir no nosso segundo tempo. A gente vai ter, acho que um segundo tempo hoje à noite, hein? A gente vai ter um segundo tempo hoje a partir das 7. Depois até vou falar aqui dos programas que a gente vai estrear. O Héctor Greg está aqui com a gente. Para quem quer do rádio aí, o Héctor é parente do Altair Greg. Quem é da época? Vocês não são da época, né? Já ouvi da 98 falar, mas FM. Já ouvi falar, mas não. Da época da década de 80, não 90, hein? Doutor antigo aqui. Como é que chama? Um dinossauro do rádio. Aqui pro Dentino. O Victor Gomes também está sempre com a gente aqui. O Victor está lá nos auxiliando aqui. A Taine Corrêa, que está viajando. Não pôde vir hoje. A Bianca Pereira, que está aqui com a gente também, está sempre com a gente aqui, está tirando as fotos, está nas redes sociais, ajudando a gente aqui nas redes sociais, obrigado. A Odete Tonhon, para quem não sabe, ela é secretária da Dona Lisiane no Fundo Social. Legal. E a Odete vai fazer um programa com a gente aqui também, estreia em maio, hein? Aguardem, é um programa
É o talk, show da Odete. Ah, legal. É o talk show, teremos um talk show da Odete Tonhon aqui, dentro da programação do Estúdio Vitrine. Também o William Riga, o Eduardo da RD também. Olha, obrigado pela parceria de todo mundo. Tem mais gente que para agradecer. Tem mais gente. Daqui a pouquinho eu falo mais. Uhum. Daqui a pouquinho mais. Eu falo mais. Obrigado, Paulo. Tem a Érica também. Acho que seria interessante ela falar um pouco sobre aquela Sim. apresentação que ela tinha feito quando ela veio aqui, né? Ela fez ela ontem de novo, só que de uma maneira diferente. Ela contar sim. um pouco do que ela tinha feito para as mulheres no GDG. No GDG, né? Que era para mulheres, né? E agora, ontem ela fez de novo aquela apresentação de uma maneira diferente. E aí só para encerrar, para ela ter alguma Fala. Coisa aí para falar também. Palavra é sua. Realmente, eu tenho mania de ficar com o sujeito oculto, né? Só observando. Bom, dessa palestra, né, a gente adaptou o conteúdo que a gente já tinha do curso online para o curso presencial. É. E acabamos incluindo essa palestra que eu fiz no GDG, falando sobre controle de versões de arquivos, né? Eu fiz uma adaptação dela para o curso. Então a gente adaptou para inserir, que é um conteúdo bacana para quem vai começar a fazer, mexer com desenvolvimento, né? Essa controle de versões de arquivos, né? Certo. Então a gente adaptou esse conteúdo e levou pro pessoal que está fazendo o curso. É o Git. Foi o primeiro contato com o terminal, com comandos. E teve muita gente que falou, o que eu tô fazendo aqui? Já é uma linguagem isso aqui? Não, a gente fez até um glossário lá do que era o que cada coisa. Isso é uma coisa que eu não aprendi ainda, eu quero aprender isso aí, cara. Uhum. Eu tenho que aprender isso aí, né? Mexer nesse negócio aí. Do Git, né? Do Git. É, legal. Do Git. Isso é bacana. Você tem morrido, né? Eu até tenho uma conta lá, eu tenho uma conta no Git, mas eu nunca mexi realmente, né? A gente não tem tempo mais de programar, né? O pessoal sabe que eu sou formado em ciência da computação, né? Mas faz muito tempo que não programo. O ano passado, até inclusive por causa da startup minha também, eu até comecei, voltei alguma coisinha a programar lá, em PHP, né? Mexendo, porque a gente fez o protótipo lá pro Fera, né? E o protótipo também pro Radizzi. Então eu acabei programando alguma coisinha lá, mas né, é difícil, né? É difícil voltar e com o rádio aqui agora também. Agora não... é difícil. Mas eu quero aprender, cara. Eu quero aprender. Legal. Eu ainda quero aprender isso daí com você. Bacana. E até ela fala lá sobre a diferença entre Git e GitHub, né? Que talvez você esteja confundindo também com o GitHub. Uhum. Porque o GitHub você tem conta. O Git é só um programa que o Linus lá, o criador do Linux, ele criou, que é um sistema de controle de versão só. E aí muita gente confunde ele com o GitHub também, né? Então são duas coisas. São duas coisas diferentes, né? Dá pra utilizar o Git sem Tá vendo? Eu preciso aprender. Por isso que eu preciso aprender, tá vendo? É isso aí. Ó, Marcelo Roberto, show de bola o curso. Acho que legal. Deve ser aluno de vocês. Aluno de vocês. Ele vai ser professor Roberto. Lá também. Ele já tá conversando com a Inova, lá com o Bruno, o pessoal, para poder também ministrar um curso sobre o WordPress, que é muito legal também. É legal. Para você que falar você é usado em todos os... Tem um cara de WordPress aqui. Que eu falo. Se quiser complementar. E aí, ó, o Carneiro, ô Marcelo, chama o Carneiro também pra falar lá. Ou o guru local. Eu falo lá dos gurus, né? Tem o guru local, guru nacional e os gurus internacionais. Aí você tem o guru local que você pode Nosso encontrar. Nosso guru, que designer. Conta com ele, conta comigo. É legal, cara. Se precisar de auxílio, né? Exatamente. Agradecer o pessoal que tá participando através dos comentários aqui da nossa live, o Marcelo Roberto, o Matheus da Rocha, também o Scout Gamer. Que ele fez o intercâmbio do Rotary. A Letícia, o Johnny participou pelo comentário e depois participou aqui. O Johnny saiu daqui e já tá aí. Ele já tá aqui, né? Caramba. E o Thiago Calistro, o grande Thiago também. Thiago, opa. Um abração, Thiago. Inventou. Agora inventou, né? Agora inventou. Só tá inventando, só. Só nos eventos. Inventou. Muito bom. Tem uma Tem uma entrevista bem legal também aqui, trocando ideias com o Thiago. Acompanha aí, vejam aqui no nosso canal. Olha, obrigado
pela presença de vocês aqui nessa nossa festinha aqui. Eu quero que vocês voltem. O Felipe já esteve aqui outras vezes, eu quero que você volte aqui também. Fala pra gente, inclusive para gravar o podcast, hein? Vamos sim. A gente gravou dois, eu tô editando o primeiro. Legal. Eu tô editando o primeiro podcast do nosso podcast do Green South Valley. Legal. Da nossa comunidade. Muito bom. Quem teve ideia foi o Henrique lá da Maju, junto com o Augusto também. Comentou. O Blini já veio participar aqui, o Thiago, o Calês também participou com a gente, o Gustavo já participou. Legal. Aí você vem participar. E é da comunidade, é um podcast da comunidade, do Green South Valley, que é a nossa comunidade de startups aqui em Presidente Prudente. Green South, não, Molho Verde. É o Vale do Molho Verde, aqui nossos lanches são conhecidos aqui pelo Molho Verde, né? Então, nossa Green South Valley. E nós teremos um podcast em breve aí. E é da comunidade, não é meu não aqui, tá? É da comunidade esse podcast. Vai ser publicado através do canal do Estúdio Vitrine aqui, mas é da comunidade, estão todos convidados. Tá? Todos convidados, vocês participaram também de um episódio, né? Uhum. E com certeza você tem que vir aqui também. Estaremos juntos. E no final da aula ontem eu falei, o que diferencia o Silicon Valley, que é o Vale do Silício, que é um dos mais famosos aí, pro Green South Valley, é só a realização de projetos. E aí, quanto mais gente estiver sabendo das coisas, mais gente estiver inteirada, mais projetos vão ser realizados. Então, a gente tem que divulgar isso. Divulgar, compartilhar conhecimento e aprender. Né? Sempre, sempre. Não pode parar. Todos aprendem. Obrigado. Obrigado pela presença de vocês aqui. E daqui a pouquinho a gente volta com mais... Não acabou não a nossa festa aqui do De Papo Especial. Nossa, a gente tá comemorando, fazendo uma festinha, ó, o pessoal comendo ali, ó. Olha lá, o pessoal comendo lá, ó, que maravilha. Daqui a pouquinho a gente volta aqui no De Papo Especial. Show.
mais papo aqui. Deixa eu colocar essa aqui, essa trilhazinha. Vamos lá. Continuando aqui nosso programa especial. Antes de falar com o pessoal que está aqui na bancada agora. Um monte de gente aqui. Obrigado, hein? Obrigado pela presença de vocês. Obrigado mesmo. A gente que agradece, né? Poder fazer parte dessa brincadeira. Que legal. Não, agradeço demais. Deixa eu agradecer mais um pessoal aqui, ó, que tá comigo aqui. Tá participando, tá me ajudando na realização desse sonho aqui do Estúdio Vitrine. A Isis Blini, também o Marcelo Lourenço, lá da Mais Foco. Tem o Pita, o Jair, o Vinícius, da Swing Track. E também da MGP Saúde Preventiva. Tem também a Mônica Caetano, que é uma consultora financeira. E também o Clayton Bock, que vai estar aqui com a gente também em breve, da VO2 ProAP. Acho que é ProAP. VO2 ProAP, que é o Clayton Bock. Deixa eu agradecer também o Rubens Tiraço Júnior. O Luiz, que já esteve aqui também, o Luiz Zizic, o Alex Figueiras, que já está aqui na bancada. O Davidson Pinheiro, o Felipe, o Bruno e a Cíntia também lá da Toledo. A Juliana e o Henrique, a Isa Garjo, que já esteve aqui com a gente. Também a Letícia Vieira, o Felipe Albuquerque, o Marcelo Narese, o Manarese. O Wilson, que esteve aqui com a gente hoje de manhã também. O Juliano, o Caio do Rotary Nascente. O Mairo, você conhece o Mairo? O Mário e o Rui, que já estiveram aqui com a gente também, com a Hotpoint, né? Tem o vídeo deles aqui. O Cezinha Crepaldi, a Jéssica Amorim, o Valdério, a Iris Cubo, que é a Kit. Também o Matheus Rocha, que está participando com a gente ali, ó. Está participando com a gente através dos comentários aqui do YouTube. O Felipe Monte, a Isis Lourenço, o Cid Júnior, Johnny Trombini e muito mais. Tem mais gente aqui para agradecer. Mas antes de continuar, deixa eu falar com o pessoal aqui que está na bancada agora. Sejam bem-vindos, Mairo, Fábio. Obrigado. E Alex. Obrigado pela presença. E aí, como é que estão? A gente já teve já um papo aqui com... Deixa eu ver, fala um pouquinho, Alex, aqui. Alô? Aí, oi? Fala, vai. Alô, Alex. Aí. Agora sim. A gente conversou aqui. Não era nem, a gente tava falando aqui, porque não era nem separado aqui ainda, né? Foi lá do outro lado ainda, a gente conversou com o Mário e o Rui, né? Isso. Que é da sua startup, Hotpoint. Hotpoint Wi-Fi. E também com o Alex. O Alex, se não me engano, foi a primeira? Foi a primeira. Eu acho que foi a primeira aqui nesse espaço. Isso. Né? Que a gente fez algumas transmissões lá ainda, num outro espaço ainda aqui dentro do Euromarket. Mas a primeira aqui foi com o Alex Figueiras. E o Fábio está aqui com a gente. Parceria com a Jam Session todo domingão. Amanhã tem mais um, né? Amanhã tem mais um especial. Ao vivo, amanhã tem. Diferentona. É mesmo, né? É mesmo. Quer falar já? O que vai ter amanhã? O que vai ter amanhã? A Regiane Klebs para falar sobre a Aro 26. Não sei se todo mundo conhece, mas a Aro 26 é uma... Ela é tão diferentona que eu não sei se eu chamo de empresa. E aí ela vai ter que explicar para nós. Mas é um grupo de pessoas que se juntam para pedalar. É. Né? E existe um negócio junto com uma realização pessoal. Eu acredito isso que ela vai contar para a gente. Né? E aí a gente vai entender. Todo mundo acho que tem um sonho, né, de repente trabalhar numa ilha paradisíaca, não sei o quê. E ela acho que de alguma forma conseguiu, né, a ilha paradisíaca dela. Ela tem... enrolado, e aí nós vamos através entender da bicicleta. Qual é o segredo, exatamente. Através da bicicleta, que maravilha. Amanhã, a partir das 11 horas da manhã, aqui direto do Estúdio Vitrine, assinem o nosso canal. Deixa eu até colocar aqui, ó. Vou até colocar aqui o nosso... Inscreva-se. Cadê? Deixa eu colocar aqui. Cadê? Essa aqui, agora aqui. Ao vivo. Se vira nos 30. Se inscreva aí no nosso canal. Alex, e aí, como é que tá? Você veio falar aqui da outra vez, você tava produzindo, né? O filme. Um filme curta-metragem. Um curta-metragem. Estamos em fase de finalização ainda. É, né? Um filme curto, porém a produção dele é muito longa. Né? A gente vê lá meia hora de filme e mal sabe que durou meses, até anos aí para produzir. Produção sempre é longa, né? Não importa sempre. O tamanho do filme, né? Sim. O filme pode ter 5 minutos, é 6 meses para produzir. Exatamente. Então estamos em fase de finalização, né?
e com ideias já até comentado aqui da segunda temporada da websérie Virgem. Do Virgem. Né? O Alex, para quem não sabe, do canal Pelo em Ovo. Isso. Né, que a gente fez, eu até ajudei lá na primeira temporada do Rio Virgem, né? Está lá disponível para assistir a temporada toda, todos os 5 episódios. E agora vai ter a segunda já. Estamos planejando a segunda já temporada. Na fase de roteirização e pré-produção, né? Tentar manter o mesmo elenco principal, que é um pouco difícil porque metade deles já está morando em outra cidade. É. Então a gente está vendo, dificultou um pouquinho, mas a gente vai tentar juntar para manter o elenco principal aí, que arrasou, né, na primeira. Não, foi muito bom. Inclusive, quem quiser saber mais, a gente teve um de papo que a gente conversou aqui com o Bruno e o Maná. O Maná, que é o Virgem. Sim, isso. O Maná é o Virgem. Eles estiveram aqui, o Bruno, o Johnny e o Maná. A gente fez um de papo aqui, acho que foi o primeiro ou segundo o programa aqui do de papo no ar, pro ar, aqui do Estúdio Vitrine, e eles falaram um pouquinho do Virgem. Então, acompanha aí, vê aqui no nosso canal o de papo com o Manarese, o Johnny Trombini e o Bruno falando dessa websérie. Inclusive, eles deram uns spoilers aí já, hein? Já, né? Já deram uns spoilers da segunda temporada já, inclusive. Maravilha. Na moda da spoiler agora. Né? Na moda da spoiler. E o Mário, como é que tá seu projeto lá? Rapaz, olha, a gente brincou, né? Até quando a gente veio, a gente era muito start, né? É. Muito startup. Era muito começo. A gente já tinha algumas coisas, já tinha alguns clientes que hoje comunicando muito mais com o pessoal da área de empreendedorismo, a gente vê que a gente quebrou umas barreiras assim, até muito rápido, né, conseguiu os primeiros clientes. Mas, cara, a gente, de lá pra cá, a gente já cresceu coisa de 700%. É mesmo, cara, que legal. Nós estamos com, além dos clientes comuns, né, que a gente chama de clientes comuns, que a gente se referenciou até como Bar do Zé, né, na época, que é um dos estabelecimentos que conseguem efetivamente pôr um roteador e só por aí, por si só. Até falar rapidinho como é que funciona a sua startup. É um hotpoint, que é aquele aparelho para distribuir a internet. Isso, né? Isso. Hoje os estabelecimentos lá, né, acabam tendo que fornecer um acesso à internet para os clientes deles, né? E o cliente chega lá e fala, passa a senha do Wi-Fi. O cara não passa, o cliente, tá bom, vou embora, né? É. Então, pra isso não acontecer, o pessoal passa a senha do Wi-Fi, só que eles ficam expostos ali, o cliente tá dentro da rede deles, ao próprio sistema dos caras. Além dessa falta de segurança, o cliente consome toda a banda de internet do cara, os sistemas internos falhos. Quem tem um restaurante, quem utiliza de algum serviço assim, que acaba fornecendo Wi-Fi para outras pessoas, que entendem isso na prática, é um problema que isso acontece na prática, entendem também, e aí não entendem a parte que está por trás disso, que ainda é a utilização da internet sem nenhum tipo de discriminação, né? Uma pessoa pode pegar e entrar na internet ali, acessar uma deep web da vida, o negócio, né, e desanda. Sim. Então, dado toda essa demanda que a gente viu, né, na questão de um estabelecimento fornecer um acesso legal de internet pessoal, que já é uma coisa que eles fazem, mas fazer uma coisa de uma forma mais profissional, a gente ainda conseguiu embarcar tecnologia de segurança embutida no roteador, a gente conseguiu embarcar um controle remoto que os estabelecimentos definissem a velocidade que eles querem dar para os clientes, controle tempo de acesso, quanto eles querem, se eles querem que computadores acessem, celulares acessem, para que os vizinhos não roubassem a internet, esse tipo de coisa. E junto a isso, a gente colocou o que é ali o santo graal do marketing, que é conseguir reter os dados desses clientes. Então eles sabem quem acessou, sabem que tipo de dispositivo que eles acessaram, quantas vezes. É uma ferramenta de marketing para a empresa. Uma ferramenta de marketing, exatamente. Hoje, inclusive, a gente não imaginava isso no começo, mas hoje é a principal chamada da empresa, exatamente o como a gente consegue fornecer uma ferramenta para esses lugares, que acabam por reter dados do usuário, que permite que eles façam um prospect depois, né, com esses clientes, transformem eles em leads, né, olha efetivamente aí, olha aí, em vendas. Pois é. Olha aí, Fábio. Interessante. Olha aí, Fábio. O marketing. Olha o marketing. E Fábio, o que aconteceu, cara, graças a Deus e a muito trabalho, que a gente começou a fazer essas primeiras vendas para estabelecimentos, que era inicialmente o nosso foco, e aí o pessoal começou a gostar muito, começou a ver pô, tem vantagem, e o pessoal começou a gostar. E passa e repassa, além das vendas em sessão que a gente fala de estabelecimentos comuns, a gente começou a fechar parceria com provedores. Os principais provedores da cidade já estão com a gente, já são clientes nossos, né? E cada provedor desse aí tem muito hotspot na cidade, né? Os,
que a gente chama agora de hot, todos os hot points, né? Que é o nome hot points. Que são os roteadores instalados com o nosso sistema. Legal. E tá crescendo, cara. Cresceu demais, demais. É, já tá com muita retenção de dados, já tá com muitos roteadores instalados, muitos pontos instalados, várias cidades. Agora que estados diferentes e fora aqueles que a gente já tinha em representação no exterior, né? Então já cresceu bastante, bastante mesmo. Da última vez que eu vim pra cá, vixe, já cresceu, eu sempre que legal, 70%. Cara, parabéns. Obrigado. Esse startup, que agora uma startup já é bem... start ainda, né? É uma startup ainda, né? Facebook é uma startup hoje ainda, até o Google é uma startup. Não tem que falar, nós somos startup, olha, que isso, gente, modéstia à parte. Você não para de crescer nunca, né? Essa é a ideia, né? Essa é a ideia da startup, né? Não para de crescer, se modificar, se revolucionar, sempre, né? Não pode parar. Maravilha, parabéns, obrigado pela presença de vocês. O Alex vai voltar aqui também para falar do filme dele, e tem um projeto vindo aí, Alex. Para os youtubers. Para os youtubers. Tem um projeto aí junto com o William Riga, que é nosso parceiro também, lá que trabalhou com a gente, ajudou também na produção lá do making off, né? Da websérie O Virgem. E ele tá aqui com a gente também. E a gente vai fazer um negócio legal para os youtubers aí. Aguardem, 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 aguardem. Obrigado, gente. Amanhã. Mais uma vez, Fábio Rabelo aqui com o nosso Jam Session. Amanhã, quem que vai... como é que ela chama? A Regiane Klebs. Regiane, né? Isso, Regiane Klebs. Regiane Klebs. Da Aro 26. Da Aro 26, amanhã, ao vivo, a partir das 11 horas da manhã, direto aqui do Estúdio Vitrine. Exatamente. Vamos ver se... O pessoal acorda cedo, domingão, 11 horas, quase horas. Mas vale a pena. Vem na cama ali, ó. Vem na cama ali, ó. Só no celularzinho aqui. Exatamente. Na própria TV, né? Hoje é fácil TV no YouTube ali, ó. Verdade. Exatamente. Obrigado, gente. Obrigado. A gente agradece e parabéns mais uma vez. Obrigado, obrigado mesmo pela presença de vocês. Obrigado. Valeu, valeu, valeu. E a gente continua aqui. Daqui a pouquinho tem mais de papo especial nesse sabadão. Vamos lá. We'll be right back.
inclusive, pra falar que hoje foi intenso. Teve mais uma pessoa? Quem que tá faltando aí? Vamos ver. Professora ali que tava conversando com ela. Ah, pode vir. Cadê? Quem, é a esposa da. Do Paulo. Cadê o Paulo? Chama ela lá. Enquanto eu vou agradecendo. Vai lá, chama ela lá. Enquanto eu vou agradecendo aqui mais pessoas que estão envolvidas nesse projeto aqui do Estúdio Vitrine. O Estúdio Vitrine, um estúdio de rádio dentro aqui do espaço aqui do Euromarket. Vem cá participar com a gente também, pra gente finalizar. Deixa eu só agradecer aqui o... Quem mais? O Rogério, que esteve aqui também, a Letícia, o Rodrigo Maciel, a Letícia Moreira, a Diane Mitidiero, o Túlio do Taquito esteve aqui com a gente também, o Rogério da Sumetal, o Victor e o Gabriel, a dupla Victor e Gabriel, aliás, é Victor e Gabriel, você é o Victor? Sou o Victor. Você é o Victor. O Victor e Gabriel estiveram aqui com a gente na Jam Session. Teve o Gustavo Saraiva e junto teve o... o Gustavo teve no Trocando Ideias e depois teve no Jam Session também, né? Participando com a gente. Teve ainda participando com a gente aqui o Sérgio Garcia, o Eduardo Trovó. Teve o Jonathan Freire junto com o Super Dentinho e o Juba. O Destonhon, que vai estar aqui com a gente em breve, estreando um programa com a gente aqui, Aldete. Quem mais esteve com a gente aqui para eu agradecer? O Rogério Alessi, que esteve com a gente hoje também. A Belgata, junto com o Diego Santos. O Thiago Calistro, que participou com a gente, está participando com a gente através dos comentários aqui no YouTube, está assistindo lá. A Fer e a Gi Cabral, o seu Lori Walter, da Unipod também, participou com a gente aqui. O professor Santiago, Roberto Mancuso, de Ferrer. Lucas Whittaker, que é do... Futebol americano, como é que chama o time? O Prudente... Prudente Thunders. O Paulo Diniz, junto também com o Cleiton e Eduardo, a dupla que estiveram aqui também na nossa Jam Session. O Bruno Carnelos, do Inova também. O Felipe e o Pedro Reis, que estiveram no nosso último programa, né? A Cris e o Vini. A Nádia Nóbrega. E olha... Deixa eu agradecer uma galera boa. Só tenho a agradecer o pessoal aqui do Euromarket, novamente falar o nome aqui do Dico Cavalcante, da Interprodutora, o Lucas Krasuk, né, do Grupo Luca aqui, o Gabriel Zalpa, o pessoal da Artenge, que ajuda a gente lá no Sambuca Cast, o Roberto, o Ângelo e também o Tom, da Statnet Telecom, que está sempre com a gente em todas as transmissões nossas aqui do Estúdio Vitrine. Também o Arnaldo, o Luiz, o Marcos, da Martorelli Engenharia, o Leonardo, o Marcel, o Marquinhos, aqui do Grupo Luca, e tem mais o Fabrício, tem o Felipe e a Érica que estiveram aqui também, o Valdério, o Thiago da Tecnoise, o Fábio Rabelo, o Samuel, o Fernando Matias, o Fernando e o Matias, na verdade, lá da UnipC. O Rildo, também o Thiago da Natura Frig Alimentos e o Gustavo da Sementes Pontal Brasil, que ajudaram a gente aqui nas nossas novas câmeras Full HD aqui do nosso estúdio. O Rogério Maneia também do Varejo Ofertas, que vai estar aqui com a gente. Enfim, muita gente para agradecer. E vocês também, claro, com certeza, vocês, a Bianca, o Victor, sempre com a gente aqui. E agora você é esposa do Paulo, né? Do Paulo Carneiro. Qual é o seu nome? Mayumi. É o nome da minha filha. Oriental. Mayumi. Ricardo Viga gosta do oriental, né? O nome da minha filha ou da minha esposa? Agora eu não lembro. Ai, meu Deus do céu. Vai apanhar em casa, da minha esposa. Não, porque a gente não chama ela de Mayumi. Quem chamava ela de Mayumi? Deixa eu ligar aqui, acho que não tava ligado o seu, Otávio. Ah, não tá ligado o seu, é por isso que não tô ouvindo você. Que fase, assim, amigo. É muitos botões. Quem chamava ela de Mayumi era mais a Batian. Sim,
então. De Tchan, Batian, que chamava. É, meu nome, meu primeiro nome não é Mayumi, é Laís Mayumi. Só que eu só uso o trabalho. Mas tá, Mayumi tá no RG? Tá no RG. Ah, RG? Não, delas não. Delas não. Mas, não, mas Mayumi é minha filha. Mayumi é igual Maria. A minha esposa é Arumi. Arumi. E a minha filha é Mayumi. Mas tá no RG da sua não, filha? Não, elas não estão. Não estão, não está no RG. Por isso que eu até esqueci. Mas Mayumi é minha filha e minha esposa é Arumi. Entendi. Muito bem, muito bem. Cultivando a cultura oriental aqui no Estúdio Vitrine. É, o Victor mas... convidou você, você, tá, é, você é professora. Sim, eu sou professora do governo do estado. Do governo. Ah, qual, de qual matéria? Geografia. Geografia, isso. Legal. É, e você é a esposa do Paulo? Sim, eu. Do Paulo, Do Paulo Carneiro. Sim, essa peça rara. Essa peça rara. Essa peça rara, Paulo Carneiro, ó, tá comendo. Deve ser boa, né? Tá comendo. Deixa eu mostrar o Paulo Carneiro lá. Tal, inovação. Olha lá, lá, o pessoal comendo lá ainda. É, tá aquela resenha boa, né? Aquela resenha ali. Aquela que social legal. Bacana, né? Que legal. Obrigado pela presença de vocês aqui. Nossa festinha aqui de um mês. Se essa festinha de um mês foi assim, você imagina de um ano, hein? Várias celebridades aqui. Rapaz, foi muito bom, muito obrigado mesmo. A parceria de vocês aqui, do Vitor, tá sempre comigo aqui, né? Muito nas obrigado, edições. Amiga, obrigado mesmo, Vitor. É bacana estar aqui colaborando, seu projeto aqui é muito inovador. Desde quando você me chamou para estar aqui colaborando, eu achei muito positivo você estar podendo ajudar um projeto tão bacana e tão rentável. Não é um negócio que... a curto e a longo prazo vai com certeza a gente só está no começo, frutos, né? A gente só está no início, a gente só está no começo. Só no início. Né, Bianca? Como nasceu obrigado. Esse sonho? Esse sonho nasceu há uns 3 anos atrás, mais ou menos. Eu trabalhava ainda na Band FM, uhum. E a gente inventou de criar um canal, a Believe TV. Não sei se vocês ouviram falar, mas era a Believe TV e a gente cobria eventos e a gente fez algumas gravações lá dentro da Band também. E desde aquela época, eu... O senhor tinha vontade, né? Teve a vontade de ter um projeto assim dentro de um espaço como o Euro. De ser uma vitrine, né? De ser uma vitrine, de colocar um estúdio de rádio numa vitrine, num centro comercial, num shopping, num espaço em público, né? Mais uma pergunta. Diga. Professora, curiosa. Não, é interessante. É. É, qual a mensagem? Você concretizou seu sonho. Qual a sua mensagem para os jovens de hoje? É. Para que eles... Demorou um tempo. Sim, para que eles entendam certeza. Que nada é imediato. Qual a sua mensagem? Por exemplo, se você fosse falar para sua filha hoje, para Mayumi, o que você falaria para ela se ela tivesse um sonho? Sabe, deixa essa mensagem bonita... Eu acho que é ótimo. Persista, não desista, nunca desista. Se você tem um sonho, corre atrás dele. Eu não tenho outra coisa, entendeu? Se você quer uma coisa, você vai atrás, você dá um jeito. Mesmo as coisas estando ali atrapalhando, surgindo obstáculos o tempo todo, maiores que forem, os obstáculos. fazem parte dos obstáculos, não desista, você não pode desistir, né? Você não pode desistir do seu sonho, você tem que persistir sempre. Então, moçada, entenderam o recado? Nada é imediato. E nada é impossível. Nada é impossível. Nada é impossível. Qualquer coisa que você queira, você pode realizar. É só você querer. É só você querer. E depende só de você, inclusive. Cada um carrega sua bagagem, sua mochila. Exatamente. Posso falar mais uma coisa? Pode, claro. Pode falar. Abre seu coração. Ah, não. Não vai prestar. Brincadeira. Eu iniciei um pequeno sonho, um primeiro passo para um sonho, que foi o Instagram agora de receitas. Olha, que legal. E... japonês adoro gastronomia, cozinhar. Gastronomia, tal. Também, tá na escala. Nível Masterchef. Já Não, só sairia assim, não daria certo. Brincadeira, gente. Eu comecei o Instagram agora, chama @receitas e cafés.
É de resenhas, de restaurantes aqui, receitas que eu faço. Todo mundo em casa fala, nossa, como que é gostoso. Queria receita. Que eu legal. Postava no meu pessoal e começou a misturar muita coisa. Aí eu separei. Aí você fez um próprio pra... comecei agora. E... para essa ideia sua. Repete. Receitas e cafés. Arroba. Eu vou colocar, depois a gente coloca aqui na descrição também. Muito obrigada. Vamos colocar, com certeza. Eu tô adorando. A gente tava conversando sobre como alguns estabelecimentos de Prudente têm um bom tratamento. Porque eu morava em Epitácio. E o tratamento aqui é mais qualificado. Acho que as pessoas se qualificam mais. E isso ajuda indiretamente um sonho de crescer da região. Sim. Então, eu achei maravilhoso as experiências que eu tive nos restaurantes aqui. Aqui de Prudente. Sim. Teve um restaurante... Posso falar? Pode, teve, claro. Teve uns restaurantes que eu fui que eu fiquei encantada. O Hachi foi, assim, de uma delicadeza, um fulô de mandacaru. Mandacaru, fulô. Comida nordestina. Foram, assim, um atendimento... Qual foi o primeiro que você falou? O Hachi. Hachi? Isso eu não conheço. Onde? Antigo. Onde? 8. Hã? 8 em japonês. Ah, é 8 em japonês? Uh-huh. É? Gente, eu não onde sei fica? Endereço. Coloca no Google. Vai lá no Instagram, Dati. Vai lá no Instagram. Só lembrando, né? Maravilhoso. Vai lá no Instagram da Mayumi. Maravilhoso. Tem uma resenha lá sobre o lamen. Muito gostoso. Perfeito. Igual da minha bachan. Isso aí. Lembrando que 8 no Japão é o número da sorte. Como se fosse o nosso 10 aqui. Então, pessoal... lá no Japão, tipo, quer morar no 8º andar, tem um 8 na chave, 8 na porta. O 8 lá no Japão é tipo o número da sorte, é o número da prosperidade, é o número que vai te remeter boas coisas, né? Agora tá sabendo, hein? Fica sabendo, né? Procura dela, né? Te dá um Google aí nas coisas às vezes, né, pra saber. Mas é isso aí. Tá sabendo. O 7 não é amado, não. Não, o 7 não. O 7 não, coitado. Não, legal, eu vou deixar. Repete aí o seu Instagram, do seu projeto. Receitas e Cafés. Receitas e Cafés, arroba Receitas e Café, vou deixar aqui. E sucesso, né? Sucesso nesse novo projeto, sim, seu. Começou como um hobby, de um livro de receita. Mas é assim, né? E aí, se der certo, deu. Se não der, tem um livro ali, eletrônico. Segue o jogo. Legal, legal. Não, muito bom, parabéns. E agradecer também a Bianca, que está aqui com a gente, tirando as fotos, fazendo nossas... Nossa produção, ajudando na produção aqui do Estúdio Vitrine, né? Obrigado. Obrigada a eu, que tá sendo, foi um mês muito legal, de muito conhecimento, de vários assuntos e tudo mais. Muito legal. Obrigado, Bianca. E você continua com a gente, né? Continua com a gente. Semana que vem tem mais um de papo. Hoje foi um especial, né? Teve vários assuntos aqui. Foi mais uma organização aqui associada ao Estúdio Vitrine. Foi mais um bate-papo rápido aqui com algumas das pessoas que ajudaram a gente. Passaram por aqui durante esse mês. Passaram, né, pela gente ou ajudaram de alguma forma a construção desse projeto aqui, a realização desse sonho, né? E agradecer novamente todos os nossos parceiros, pessoal que já passou por aqui e vai passar também. Lembrando que... deixa eu falar da programação pra gente fechar. Passar o serviço aí. Passar o serviço aqui. Vamos pegar aqui a programação. Rádio Estúdio Vitrine. Eu acho que eu sei a programação. Eu acho que eu sei, não precisa nem pegar. Tá aqui na programação aqui. Eu acho que eu sei. Ó, que legal, hein? Ó, o gráfico. O pessoal tá assistindo aqui, nós. O pessoal participando aqui, que maravilha. Só lembrando que tem muita coisa nova por vir. Deixa eu falar então. Coisas novas. Vai voltar, teve alguns dois episódios aí, vai voltar essa semana também. Os próximos dias, o nosso Trocando Ideias, que é um bate-papo sobre tecnologia, inovação com as startups. Que legal. Também, terça-feira, nós vamos ter o Food and Rock. Food and Rock. Que é um programa da Rádio Rock Stage Diving, a partir das 3 horas da tarde. Alô, depois, Cezinha! Claro, Cezinha Crepaldi, grande Cezinha Crepaldi. Acessem lá stagediving.com.br para curtir rock and roll 24 horas por dia. Classic rock, raiz. Classic rock, 80, 90 ali. Não, classic rock, coisa boa mesmo.
stagediving.com.br. Então, terça-feira, nós teremos um programa da Rádio Rock, também transmitido aqui no Estúdio Vitrine. Teremos terça-feira o Talk Show da Odete. Odete Tonhon, também com a gente aqui. Odete é nosso Danilo Gentili, né? Você conhece a Odete? Odete Tonhon? Trabalha no Fundo Social. Ela trabalha no Fundo Social. Ela é jornalista. Jornalista Odete Tonhon. E ela trabalha no Fundo Social aqui de Presidente Prudente. Inclusive, nossa, não posso esquecer. Bianca, por favor, pega o panfletinho que está dentro daquela caixa ali. Que é da campanha. Da campanha do Agasalho. Campanha do Agasalho. Campanha do Fundo Social. É muito importante. Faça a sua doação. Faça a sua doação, inclusive aqui. Aqui no nosso estúdio vitrine, aqui no Euromarket, tem uma caixa para você fazer a sua doação, tá? Abraça essa causa e quem mais precisa, campanha do Agasalho 2019. Tem mais informações aqui, se você quiser saber, 3222-1881, 18, né, o zero operador 18. 3222-1881, é uma realização aqui do governo de Presidente Prudente. E tem uma caixa aqui para você fazer a sua doação, importante, hein? Faça a sua doação, passando aqui pelo Euromarket, passando aqui pelo Estúdio Vitrine. Tem uma caixa aqui para você fazer a sua doação da campanha do Agasalho 2019. Essa campanha ela é muito importante porque nas escolas estaduais, municipais, públicas, a frequência diminui, a idade dos alunos faltam, porque às vezes não tem roupa de frio. Olha só. É uma relação que a gente já levantou faz 3 anos. Que não quer sair de casa, né? Porque não tem roupa para ir para a escola. Então, não só roupa, sapatos fechados. É muito interessante, porque você vai estar ajudando crianças que não têm condições de ir agasalhadas para a escola. Que é muito triste, que é injusto no nosso país, mas que com uma ação pequena, a gente consegue ajudar, ao invés de só reclamar. Então, ajudar do pequeno para o maior é mais fácil que ajudar numa instância gigante. Começando a ajudar dentro da sociedade, você vai construir atos gigantescos sem perceber. Faça a sua parte. Doe um agasalho aqui. Doe um agasalho. Na campanha do Agasalho 2019. Né? No guarda-roupa. Ah, sempre tem, né? Sempre tem aquela roupa que a gente não tá usando mais, tal. Sapato, não pode ser roupa velha. Não pode ser roupa velha. Tem que ser roupa que dá para usar, que dê para usar, né? Sim. E faça a sua doação. Tem várias coletas na cidade toda aqui, né? E todas as entidades estão participando também. A campanha do Agasalho 2019 aqui do governo do Presidente Prudente. E a Odete, que está lá no Fundo Social, né? E a Odete vai ter o nosso talk show aqui toda terça-feira à noite. Quarta-feira teremos um programa sobre meio ambiente e sustentabilidade também. Teremos na sexta-feira, estreia essa sexta-feira, inclusive, Clube de Sexta, um programa de esportes, junto com uma, não só resenha esportiva, mas resenha de rádio. Vamos trazer os radialistas aqui das rádios para falar de rádio e falar de esporte. No sábado tem o nosso de papo pro ar, todo sábado a partir das 11 horas da manhã, ao vivo também, aqui com notícia, nossa revistinha semanal. Entretenimento, notícia, informação, cultura. E domingo, tem sábado, hoje à noite, teremos nosso segundo tempo aqui da nossa comemoração, a partir das 7 horas. Que ainda não acabou. Não acabou. É o Super Music Live, nós vamos falar de música aqui. Vamos falar dos lançamentos, das novidades no mundo da música. Hoje, a partir das 7 horas da noite. E domingão, encerrando a programação da semana, o Jam Session, que é um programa sobre empreendedorismo, negócios e boa música também. Marketing, com o Fábio Rabelo. E boa música também, sempre tem uma música boa aqui. Atração musical. E amanhã tem a partir das 11 horas da manhã. Enfim, é muita coisa, muita coisa. É isso, né? No mais é isso. Acompanhe. Deixa eu até colocar aqui de novo. Vamos colocar de novo aqui para você se inscrever no nosso canal. Coloque aí o sininho, se inscreva no nosso canal para você acompanhar as transmissões ao vivo aqui do Estúdio Vitrine. Vai lá. Inscreva-se, ative o sininho para acompanhar a gente, acompanhar todos os nossos conteúdos aqui, né, Vitor? É isso mesmo. Muito obrigado, Veiga, e até a próxima. Até a próxima semana que vem. Falou, pessoal. Obrigado, Bianca. Obrigado. Obrigado mesmo. Até sábado que vem. Até
sábado que vem, estamos aí. Obrigado pela presença aqui também, muito Mayumi. Muito obrigada, gente. Não se esqueçam do que o Vegan falou. Sigam, persistam e lute, corram atrás do seu sonho. Beijo. Obrigado pela presença de todo mundo. Deixa eu colocar a vinhetinha aqui, ó. Fechou? A trilhazinha. Para fechar aqui, agradecer todo mundo que participou aqui. Calma, igual tá aparecendo as letrinhas do Jornal Nacional, aí o cara aí o Bonner levanta, né? Opa! Obrigado, pessoal. Semana que vem tem mais um De Papo a partir das 11 horas da manhã aqui no Estúdio Vitrine. Até mais, valeu.